Na presença de inúmeras autoridades estaduais, ocorreu a transmissão de cargo da Secretaria de Desenvolvimento Rural, Pesca e Cooperativismo no dia 6 de janeiro. O novo titular da pasta, economista Tarcísio Mineto, tem pós-graduação em cooperativismo e é especialista em economia agrícola. Tarcísio Mineto exerceu o cargo de superintendente da Federação das Cooperativas Agropecuárias do Rio Grande do Sul, FECOAGRO. O desafio é a gente dar continuidade àqueles projetos bons que tem, já em andamento. E o desafio maior é a gente fortalecer a busca de recursos, precisamos fazer, elaborar projetos específicos para aumentar esse volume de recursos visando atender. Quando a gente sabe, tanto na agricultura familiar como no cooperativismo, a demanda sempre aumenta. Nós sabemos que temos um momento difícil, tanto a nível federal como estadual, a nível estadual mais complicado, mas a gente vai buscar e elaborar os projetos nesse sentido, nesse caminho. Esse é o nosso objetivo e sempre visando manter as políticas de apoio à agricultura familiar e ao cooperativismo. Esse é o nosso desafio maior. Nós deixamos uma secretaria estruturada, com políticas, com programas, com muito recurso captado, uma Emater recuperada, uma SEASA revitalizada. E deixamos mais do que isso, em torno de 200 milhões de reais em recursos externos captados que farão parte do orçamento de 2015, portanto estão disponíveis ao futuro governo para ser investido. E mais que isso, um legado importante que foi a constituição de um conjunto de políticas públicas para todos os públicos da agricultura familiar, para os nossos agricultores familiares, para os nossos indígenas, quilombolas, assentados, pescadores, agroindústrias, cooperativas. Todos eles tiveram uma atenção prioritária do nosso governo e da nossa secretaria e fica este grande legado que é essa constituição de políticas públicas para o desenvolvimento do meio rural gaúcho. Está mostrado aqui que o senhor tem um amplo diálogo, que está todo mundo pronto para conversar e construir junto esses projetos. Esse é o nosso desejo, muita conversa, muito diálogo, porque sozinho a gente não vai a lugar nenhum, a gente precisa contar com a participação das entidades, das representações, tanto do cooperativismo como da agricultura familiar. Esse é o nosso propósito.